Pedro e Jadson. Lá na esquerda, Tylon, que finta em cima do marcador, pintou a chance do gol. Gol do São José! É de Thiago Santos! Na bola invertida pelo personagem, né, do... Vamos nessa. Que Tylon lançado na direita. Já vai invadir a área, passou pelo marcador, pintou o segundo. Gol.